So, our speaker today is Cayo Albernaz Siqueira, um, and he is currently a student in Hispanic linguistics. He is doing his PhD right here at the University of Illinois Urbana Champaign. Where he also earned his master's degree in Hispanic linguistics and graduate certificates in TESOL and in bilingual education. Uh, he is a native of Brazil and he uh, was my student. Uh, and I have the, the honor of still working with Caio uh, when he teaches a course that I supervise. So, Caio, thank you very much for agreeing to give this webinar for us, and we are looking forward. To Learning from you. Muito obrigado, Florência, pela introdução. Boa tarde, todo mundo. Queria só antes de começar, né? A Florência já me introduziu, mas eu queria saber rapidinho de onde vocês estão falando. Eu sei que alguns eu conheço, Brandon, por exemplo, está por aqui, Daniele está por aqui. Os demais, demais estão aonde? Só por curiosidade. Las Vegas? Aham, uhum. que mais? Se quiser colocar no chat, só a cidade, do lugar no mundo que vocês estão, só por curiosidade. porque. estou South Carolina. South Carolina do Sul, ok. Yes, mas eu estudei aí onde você está. Ah, ok. Legal. Deve estar tá frio aí. Ah, ainda não, está começando. Está começando a querer fazer... Frio. Ah, que legal! Havaí! É, 80 graus hoje aqui. É, ainda não tá não tá esfriando, ainda não. Bom, uh, antes de começar a minha apresentação, eu queria é, reconhecer que é, a gente tá aqui, né? Eu tô aqui, pelo menos fisicamente, nas terras de Kikapu, Peoria, Cascássia e Miami. Uh, essas terras eram territórios dessas nações nativas antes da sua expulsão. Como educadores e pesquisadores, eh, temos a responsabilidade moral de fazer visível sua identidade e dificuldades para que eduquemos e pesquisemos em um mundo onde nenhuma forma de opressão exista. Uh, bem, uh, se vocês quiserem acompanhar é, o, o, as atividades que a gente vai fazer, vocês podem usar esse link aqui: go.illinois.edu. Teach Portuguese to, uh, 2022, nesse link tem um, tem um caderno de exercícios, né, que, que a gente vocês podem usar durante a apresentação, durante esse, esse webinar, e aí a gente pode é, é, interagir, vocês podem consultar por lá, né? É, vou dar um, um minutinho para vocês acessarem, e aí eu vou seguir adiante. go.illinois.edu. Ah, I have also shared the link in the chat, if anybody wants to click on it. Muito obrigado, Florência, exatamente. Bom, então, vamos lá, né? Então, é, o objetivo dessa, dessa apresentação é, é trazer conceitos, trazer é, experimentos e, e, e aprendizados da área de aquisição de língua, né? Para o ensino de português como língua adicional. Então, quando a gente fala de aquisição de segunda língua, a gente faz uma diferenciação entre o campo de pesquisa, né? A gente pode falar de aquisição de segunda língua como um campo onde, né, a gente faz a, a, as pesquisas, ou então o processo de aquisição de segunda língua, né? E no que se trata o campo de pesquisa, o que, que a gente o que, que a gente pesquisa nessa área? Né? A gente pesquisa os diferentes contextos onde a aquisição pode acontecer. Então, pode ser na sala de aula, pode ser de uma forma mais é, dentro de casa, né? as línguas gerança, pode ser através de, de, sei lá, você se muda para um outro país e, e, e começa a interagir em outra língua. É, é um campo multidisciplinar, então tem gente, tem pessoal da linguística, tem pessoal da ciência cognitiva, tem pessoal da psicologia, pessoal da neurociência, da pedagogia. Algumas perguntas que a gente responde nessa área é como que a gente internaliza um segundo sistema linguístico. Então, quando a gente adquire uma segunda língua, a gente já tem um sistema linguístico que está lá. É, é, com a gente né? Então como que um segundo sistema linguístico entra é, em ação, né? como que eles interagem? A gente também estuda como é a L2 né? Então como que essa L2 é, se parece que características que tem né? em nível fonológico, morfológico, sintático, etc os fatores que afetam a aquisição de segunda língua, então idade, a primeira língua, o input, que a gente vai falar bastante hoje sobre input, e fatores socioculturais, né, que, que podem estar relacionados à, à aquisição de língua, como afetividade, motivação, atitude e aptidão. Bom, então, eu, eu costumo dizer primeiro o primeiro, né, que é uma expressão que a gente tem em português, né, que a gente fala assim, tá, por onde que eu começo? Primeiro o primeiro, né? Então, o que é que Quando a gente fala em aquisição de língua, o que, que é o primeiro? É o input. Né? E principalmente porque se existe uma coisa em que os pesquisadores têm em comum né, dentro do campo de, de aquisição de língua é que sem input não há adquisição. Não há aquisição. Não tem como ter é, aquisição se não tem input. Né? Então, é, a gente é, começou -se a se falar de input, né, Lá nos anos é, 70, 80, com o modelo monitor do crashing, né? E foi um, um modelo que tinha lá suas cinco, cinco, é, cinco, hipóteses, né? E uma dessas hipóteses era justamente a hipótese do input compreensível. Então, para a gente adquirir língua, né? A gente precisa receber um input que seja compreensível, né? É, que seja compreensível, mas que também esteja um pouco além daquilo que a gente já sabe. Então, eu tenho o que eu sei, vou um pouquinho mais adiante, né, e, e, e adquiro aquele conteúdo novo. Que também alguém, a gente pode fazer um paralelo aí com o Z, ZPD, né, o Zone of Proximity Development, do, do Vygotsky, por exemplo, né, que é, que é um conceito parecido. Bom, então, se não há input, não há aquisição de língua, né? Acho que essa é a mensagem mais importante. Bom, e como que a gente faz na sala de aula, né? E eu acho que a gente, muitos daqui a gente já, já até a gente já pratica isso, né? Muitos, muitos da, da gente aqui já faz isso, mas é, como que a gente torna esse input compreensível? Né? A gente pode usar elementos paralinguísticos, né? como gestos, expressão facial, entonação de voz. A gente pode fazer uso de elementos visuais. Fotos, desenhos, tabelas, gráficos, objetos, qualquer qualquer a, a, apoio visual que pode nos ajudar a tornar aquele input compreensível. A gente pode usar equivalentes na, na língua 2, né? então, por exemplo, paráfrase, né? é, usar um, né? o, um termos, os termos mais simples, né? o, o famoso grade the language, usar sinônimos, palavras relacionadas. A gente pode usar cognados, então, se a gente sabe que existe um cognado, fazer uso desse cognado. A gente pode demonstrar a, a atividade, né? Se eu estou é, definindo uma atividade, definindo um exercício, uma tarefa, a gente pode demonstrar como fazer. A gente pode fazer exemplos e associações, então, eu posso usar marcas, lugares, pessoas famosas, para fazer esse aquela, aquela língua-alvo compreensível, compreensível. E velocidade de fala. Né? Então, se eu estou ensinando um nível mais básico, a gente fala um pouco mais devagar, se assim, um pouco mais, se assim, é um nível mais avançado, um pouco mais rápido. E aí, é, muitas dessas sugestões eu, eu tirei, inclusive, do livro da Florência, né, com, com Hawkins, de 2022, Common Ground, que é uma leitura que eu recomendo para qualquer educador de, de língua adicional. Bom, e aí, como que a gente pode. É, como que a gente pode usar o um input de tal forma que os nossos alunos é, adquiram língua de forma maximizada, né? Como que a gente pode fazer, maximizar esse processo de aquisição de língua? Então, é, uma, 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 um tipo de atividade que a gente recomenda é o input estruturado, né? O input estruturado é uma atividade que foi proposta por Van Patten, né? e que se baseia em conceitos, se baseia em descobertas, na verdade, né? De estudos sobre processamento do input. Então, é, tem, tem vários princípios né? que, que foram chegados, é, que, que foram identificados através de pesquisas científicas, né, usando, por exemplo, eye tracking, né, que para quem talvez não seja familiar, a, tem aquele aquele a pessoa apoia aqui o, o queixo, né, e aí o eye tracking vai vai é, vendo, né, como a pessoa processa a língua no sentido de o que, que ela olha, quanto tempo ela fica em cada, em cada ponto, né, ali do do texto, se ela volta, se não volta, se ela pula palavras. E, e também outros, outros é, métodos, como, por exemplo, é, teste de aceitabilidade, teste de gramaticalidade. E aí, é, o que a gente quer fazer com os nossos alunos né, é que eles conectem forma e significado. Né? E essa forma pode ser um, um, um conceito gramatical, pode ser um, um morfema. Né? Porque língua, a gente ensina a língua é, românica, né? então o espanhol, português e tal. Às vezes, uma letrinha, um fonema, um, um morfema, muda totalmente o significado. Por exemplo, o subjuntivo, né? Que você troca uma, uma vogal no final ali do verbo e você tem uma ideia completamente diferente. Né? Então, esse é um exemplo, mas também para vocabulário, né? Se eu estou ensinando palavras novas e tudo mais. Então, o que, que a gente quer promover? A gente quer promover essa conexão, né? Essa conexão de forma e significado. E aí a, tem alguns princípios, né, que, que a gente é, toma em consideração através desse, das, das pesquisas de processamento de input para tornar a atividade, para tornar aquele input é, compreensível e estruturado no sentido de maximizar as chances do nosso aluno adquirir língua. Né? de adquirir aquele conteúdo, de adquirir aquela língua-alvo. Então, quando a gente está pensando ali no input estruturado, a gente tem que pensar em, em três coisas, né? Então, assim, se eu estou trabalhando presente do indicativo, eu estou trabalhando presente do indicativo, não vou misturar com o futuro, com o passado, com o presente. Então, assim, a gente, a gente elabora atividade, a gente desenha atividade pensando em um é, um, um, uma parte da língua, né? Um, um, um tópico. Ou um contraste. Também é possível você pegar, por exemplo, ah, eu quero que o meu aluno ele processe o contraste do imperfeito com, com o pretérito perfeito, por exemplo. Também é uma possibilidade. Um, as atividades de input estruturado devem ter foco no significado, evitando redundância. Então, por exemplo, se eu tenho uma frase lá que é eu comi pizza ontem, né, essa, essa palavra ontem, ela já dá para o meu aluno a, a dica, né, que é passado. Então, o aluno, ele não precisa processar aquele morfema lá que tá no, no comi, por exemplo, eu comi pizza ontem, acho que foi o exemplo que eu dei, né, não lembro o exemplo que eu dei, mas enfim, vamos supor que é eu comi pizza. Se eu coloco eu comi pizza ontem, o meu aluno ele vai vai processar o ontem, né? Porque é mais fácil, né? Já indica passado e ele vai pular o morfema. Então a gente evita redundância. A gente quer que o nosso aluno processe aquela é, aquela parte da língua que a gente está tá, tá pro, tentando promover, né, a aquisição. E também, a primeira palavra da oração, quando a gente está elaborando o input estruturado, aquela primeira palavra, ela deve ser a forma-alvo. Porque né, as pesquisas aqui que eu estava que citando de processamento de input, ela mostra que, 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 que tem esse princípio da localização na oração. Né? Então, da esquerda para a direita, né, se for uma língua que se escreve da esquerda para a direita, o aluno vai provavelmente processar da esquerda para a direita. Então, as palavras que vêm na esquerda vão ser processadas primeiro. Bom, então, com base nessas três características, eu elaborei essas quatro perguntas que a gente tem que ter em mente quando a gente for né, é, é, elaborar uma atividade de input estruturado, ou avaliar uma atividade que a gente vai é, explorar isso hoje. Então, as perguntas são: a atividade explora uma coisa de cada vez? Ou um contraste? Né? A, a resposta esperada é sim, que, que, que explore uma coisa de cada vez. É necessário interpretar o significado dos itens para poder resolver a atividade, no sentido de eu estou forçando, né, forçando o meu aluno a processar aquela língua-alvo que eu preciso. A redundância, então, eu estou evitando outras palavras que, de repente, né, é, fazem com que meu aluno nem precise processar o que eu estou querendo que ele né, adquira. E se a língua-alvo aparece logo no princípio? Né? Então, são as quatro perguntas que a gente tem em mente e a gente vai voltar nela de tempos em tempos. Tá? Então, aqui eu tenho um exemplo de um, de um, de um exercício, né? de uma atividade de input estruturado, que ele é usado, na verdade, no, no curso de espanhol aqui da universidade. Eu fiz a tradução para o português para a gente ver como que, como que, que se pareceria. Né? Então, aqui... Passo um, a pessoa vai indicar se fazia essas atividades, né, sozinho, com os amigos ou com a família, ou se não fazia, né? de repente não fazia atividade. Então vamos lá, quais eram as nossas quatro perguntas, né? A gente tinha atividade explora, atividade explora uma coisa de cada vez, né? Então sim, porque todo, todos os pontos gramaticais que a gente está vendo aqui são imperfeitos. Ia, desenhava, andava, brincava, caminhava. É necessário interpretar o significado dos itens para resolver a atividade? Sim, o aluno ele precisa entender o que significa ia, entender o que significava desenhava, pintava, para poder responder à a, a frequência aqui. Né? Há redundância? Não há redundância, porque não tem nenhuma outra palavra. Né? Não tem nenhum, nenhuma outra palavra aqui que entregue, né? digamos assim, essa ideia de, de passado, de, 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 é, de hábitos, né? de, de rotina e hábitos no passado. Bom, na prática, isso eu peguei também do Common Ground, é, não sobrecarregue os alunos. Uma coisa de cada vez. Né? E isso está lá nas perguntinhas, nas quatro perguntas que. Que eu propus, né? Mantenha as orações curtas e simples, né? Não precisa inventar muito, não precisa colocar muita coisa, né? O menos é mais, nesse caso, né? A gente fala em português. Inglês também, menos é mais. Não esqueça o significado. Então, né? Não inventar orações aleatórias, aquelas orações do duolingo, sabe? Que a pessoa fala. Ai, encontrei dois cachorros, assim? encontrei dois cachorros na, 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 comendo pão, não sei, umas coisas assim, muito aleatórias, né? Aquelas frases do Olingo que eu falo. É, proveja né, um contexto coerente e significativo. Então, né? né tem até meme dessas coisas do Olingo, né? ou sei lá, ou essas frases estranhas. Então, não, que tenha contexto que seja coerente, que seja significativo e que a gente se lembre, né, de como o input é processado, como, né, a gente viu lá nos princípios da pesquisa do processamento de input do Van Patten. Então, a forma alvo deve estar no começo da oração. A gente não vai incluir palavras lexicais ou dicas contextuais que cancelam a função da forma alvo, como eu comentei, né. E aqui a gente pode usar tanto input escrito ou oral, tá? Isso vale para vale tanto para o escrito e para o oral. Bom, vamos praticar então. É, se vocês já abriram o caderno de exercícios, vocês têm é, esses slides agora que a gente, que eu vou mostrar daqui para frente. É, vocês já têm lá no caderno de exercício se quiser acompanhar, tá? Uh, a Florência acabou de colocar o link de novo, que acho que entrou, teve gente que entrou depois. Então, nesse link, vocês podem uh, acessar o caderno de atividade, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai analisar algumas atividades, né? E aí eu vou pedir para vocês participarem no chat, ou também, se quiser participar de forma oral, fiquem à vontade, tá? Mas, para quem preferir o chat, o chat também é uma opção. Então, a gente vai ver algumas atividades, e a minha pergunta é: o que falta para que as próximas atividades que a gente vai ver sejam consideradas de input estruturado? E não se esqueça, né, das quatro perguntas. Né? Uma coisa de cada vez, significado, se não tem redundância, e a localização, se aparece logo no começo da frase, ok? Eu vou dar mais ou menos um minuto para vocês olharem a atividade. Tá? Um minuto, um minuto e meio para vocês lerem a atividade. E depois a gente vai analisar juntos no chat ou através de forma oral. Okay? Então, um minuto para vocês lerem a atividade. Lucy Moreira, já está de volta. Ah, não. Okay. Sim, Luci. Essa atividade ela vem do do ponto de encontro. Um, eu acho que eu estou usando a segunda edição. Mas quando eu peguei aqui para fazer a, a referência. Quando eu peguei para fazer a referência, saiu o ano de 2007. Mas é a segunda edição. Essa esse atividade está na segunda edição. Bem, então, vamos lá. Vamos ver se essa atividade é input estruturado. Né? Vamos lá naquelas quatro perguntinhas, e eu vou pedir para vocês no chat, ou também se quiser né, fazer comentários de forma oral. Como, como prefiro, é... vou pedir para vocês responderem no chat ou de forma oral, tá? Então, essa atividade, ela, ela olha uma coisa de cada vez? Sim ou não? O que vocês acham? Sim. Renato quis falar. Ótimo. Two verbal tenses. Uhum. Uhum. Bom, olha só, é uma atividade que realmente olha dois tempos verbais, como o Julian falou, mas qual é o propósito? Por que, que tem dois tempos verbais? Para contrastar, né? Um contraste entre o pretérito imperfeito e o pretérito perfeito. Uhum. Exatamente, para contrastar. E se a gente olhar aqui, ó. A pergunta é a, né, a primeira pergunta que eu propus é a atividade explora uma coisa de cada vez ou um contraste de cada vez? Então a resposta é sim, né? A gente está tá vendo um contraste de cada vez. A segunda pergunta é eu preciso eu preciso interpretar essa frase ou essas frases para eu poder responder aqui? Eu estou vendo cabeça mexer. <laughs> também vale. Cabeça mexendo também vale. Sim, eu preciso entender. Se eu não entender, né, eu eu, eu, é, eu não consigo marcar, né, aqui. Se eu estou narrando o evento ou se eu estou é, criando, né, um, um contexto. Agora pode ser o caso que o aluno associa, né, Ava é sempre contexto e ou ou sempre narrar os eventos. Então, às vezes, o aluno também pode encontrar esses atalhos, né? Tem redundância? Tem alguma outra palavra nas, nas frases que entregam a resposta? Renato disse que não. O que, que os outros pensam? Não, realmente não tem. Então, assim, é, aqui na, na, nas, nas frases a gente não tem nenhuma outra palavra, né, lexical que que faz com que eu não precise processar o, a língua alvo. A língua alvo tá logo no princípio da palavra, no, no princípio da oração? Não. Em alguns casos, sim. Eu estava pensando nisso quando você estava falando, porque uh -huh. Eu estava pensando também entre a diferença né, da língua portuguesa e da língua espanhola. Eu acho que muitas vezes a gente precisa usar o sujeito né, mais do que se usa no espanhol para uh, assim, ficar claro quem é, né? Quem está fazendo a ação na, na frase, no, na oração. Pois é, é um, é um comentário muito interessante, o, o seu, o Rachel, porque realmente a língua portuguesa é uma língua que tem, apesar da gente permitir gramaticalmente, né? O sujeito oculto, a gente não usa. A gente, a gente fica ali no meio do, do, do drop, pro drop, né? Então o que, que acontece? É, Existem formas de evitar, né? É, Existem formas de você mostrar o sujeito, né? Mas ainda assim colocar as, os verbos no, no, primeiro, no, no primeiro lugar ali da oração. Como que a gente poderia fazer, por exemplo, isso? Eu poderia ter. Deixa eu abrir aqui o, um, as anotações. Vamos supor que aqui em cima eu tivesse algo assim: Maria, três pontinhos, né? E aí, meu Maria está aqui em cima, meu sujeito, certo? E depois aqui embaixo eu coloco, era muito inteligente. Ou é, cantava todos os dias, etc, etc, etc. Então, existem, digamos assim, mecanismos para gente, né? A gente coloca o sujeito lá em cima, três pontinhos, e depois tudo que vier depois vai ser. É, Vai, vai ter o, a língua-alvo como, como a primeira parte ali da oração. Mas é uma pergunta muito, muito, muito boa. Muito é, é, obrigado, inclusive, por, por fazê-la. Então, assim, a gente vê que não é uma atividade de, de input estruturado, porque ficou faltando aí essa, essa questão da localização, né? Vamos olhar agora essa outra, essa outra atividade, tá? Vou dar mais um minuto para vocês olharem e aí pensar naquelas quatro perguntas muito bem aqui é importante a gente, é, a gente é, levar em conta que essa atividade é uma atividade que envolve input mas também envolve output né ou seja produção oral porque depois ele pede para perguntar né você comprou o troféu ah eu quis comprar mas não pude então assim é, vamos focar na parte do input né e, e tornar e né, pensar como tornar isso aqui é, input estruturado então, vamos lá, vamos para as nossas quatro perguntas, tá? Eu tô, quando eu olho aqui essas orações, eu tô olhando uma coisa de cada vez? O que, que vocês acham? Pode colocar no chat ou pode fazer de forma oral, como preferir. Uh... Não, acho que essa resposta sua, Renata, era de antes, né? Não é de agora, senão. Ah, tá, ok. Eu olhei aqui e falei, não, não sei se é. Tá, o Julian falou que acho que sim. Cada frase apresenta um verbo distinto. Dani também acha que sim. Ok. Uh, sim, se a gente for parar para pensar, né? Se a gente for analisar, ele tá vendo uma coisa de cada vez. O único problema que a gente tem nessa atividade é que ela também é uma atividade de output. Então, quando a gente vê esses verbos aqui, eles não estão conjugados, né? Então, assim, é, a forma que a gente quer ensinar, que é o, o pretérito indefinido, é, ele não tá aqui, né? Então a gente tem só verbo no infinitivo. Então a gente teria que, que mudar aqui para comprou, trocou, né? experimentou. Vocês acham que o aluno, o nosso aluno, ele precisa interpretar o significado dessas frases? Dani disse que não. O que, que vocês acham? Para ele poder completar esse exercício, ele precisa entender as frases? Não, porque pode checar sim ou não, sem, sem entender. Né? Exatamente, Rachel. Ele está falando aqui, ó, no, no enunciado, você só pode fazer duas ou três. Então, beleza, duas ou três? Uma, duas, três. Um, dois, três. Pronto. Fiz o exercício. Então, assim, o, o enunciado ele precisa ser pensado de tal forma que né, a gente force, né? A gente força o nosso aluno a processar a língua e a entender o que está tá aqui, né? para que ele entenda realmente a, a, a língua. Né? Um, e a língua-alvo, ela está logo no princípio? Bom, no português europeu, é, mas né, no português brasileiro, não. Você tá dizendo, é... Rachel, você tá dizendo aqui embaixo? Ah, embaixo, mas se você fizer a pergunta, né? Ah. Compraste o troféu, né? Você comprou o troféu. Mas é, lá embaixo não. Ah, entendi. Muito interessante isso que você está dizendo, realmente. Na, na... Se a gente for levar em consideração, né? A hora que ele tá escutando o colega perguntar, porque também é... É processamento de input, né? Se, se ele tá escutando o colega falar, é verdade. No caso do, do português do europeu, já tá ali, logo de cara. No caso do português, não. A gente, no português brasileiro, a gente precisa marcar o sujeito, né? Quer dizer, é, é prática, né? Que a gente precisa. A gente acaba fazendo isso de forma natural. É, ah, sim. Ah, eu tenho só uma observação. Eu, é. eu tô olhando aqui no livro, no, no ponto de encontro, e a ah, na verdade, essa atividade ela se refere à, à conjugação do, dos irregulares, né? do, do, do pretérito perfeito. Uh, dizer, querer, saber e trazer. Então, eu acho que o objetivo ali é pela repetição, não é? Eu quis e não pude. Não é? Então, os, o fato de os verbos na lista estarem no infinitivo na verdade. O aluno vai usar, ou, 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 o estudante vai usar ali só para fazer o comprá-lo, é? porque uhum. vai continuar no infinitivo. Eu acho que a, contextualizando a atividade é para a prática do quis e pude. Exatamente. Então, tem sentido o que você está dizendo. Que, o que a gente precisa lembrar, que foi o que eu, que eu comentei também no começo, é que, assim, realmente é uma atividade que ela mistura input e output. É, eu acho que, primariamente, é uma atividade de output, mas se a gente quisesse transformar, né, se eu quisesse transformar essa atividade né, em input, né, e ter um input estruturado, porque eu poderia ter um input estruturado né, aqui, e depois... É... E depois produzir né, a oração aqui. Né? O meu objetivo, na verdade, aqui é a gente imaginar possibilidades. Então, assim, se eu quiser criar uma atividade de input estruturado, o que, que eu preciso fazer? Bom, eu preciso ter a forma aqui no começo e eu preciso. Se eu, tiver, se eu quiser focar em pretérito indefinido, eu preciso colocar o, o tempo verbal aqui no pretérito indefinido. Né? O objetivo, na verdade, aqui era a gente inventar um pouco. Né, transformar um pouco aqui em, em input estruturado, mas eu concordo com você. É uma atividade primariamente de, de produção, então na verdade o foco da atividade é outro. Não é nem não é nem aqui a lista mesmo. Né? Uma dúvida uh, minha enquanto uma atividade assim é que eu bom vejo com meus alunos muitas vezes se eles têm assim a, a forma de você repetido, eles vão em vez de dizer eu comprei, vamos dizer comprou, eu comprou se, eu comprou sim. Uhum. Então, tem alguma maneira de você também mostrar né, o que seria a resposta adequada no, no input para eles se assim, captarem mais e não só repetir, aí comprou, trocou, experimentou. Normalmente, quando a, as atividades de input estruturado, quando a gente é, elabora ela, vou pegar esse exemplo aqui, a gente coloca no tempo verbal, né, no, no, a gente coloca na conjugação da primeira pessoa. Se eu estou falando de mim, eu já faço o exercício né, com a conjugação da primeira pessoa. Né, porque daí evita essa, esse problema de confundir, né, de, de falar... Nesse caso, a terceira pessoa e a primeira pessoa é igual, né? Mas em, outros te... Mas em outros tempos verbais não é igual. E aí você já joga direto na primeira pessoa, né? no input estruturado. É, agora, se ele estiver falando da mãe dele, do tio dele, ou de você, aí você troca o, a conjugação para outra pessoa. Mas é, a gente facilita. As, as, as atividades de input estruturado, inclusive quando a, gente, quando a gente faz essa apresentação em alguns contextos, né? As pessoas é, acham que são assim, nossa, mas eu vou fazer atividade muito fácil, porque né, realmente já está conjugado ali, já está no tempo verbal, já está na pessoa que eu preciso. E a resposta é sim. <laughs> sim. É, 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 parece fácil realmente, mas se eu estou... Tô estruturando o input para o meu aluno, né, para forçar o meu aluno a processar aquela língua alvo que eu tô que eu tô querendo, né, a, que ele adquira. É, eu vou tornar o mais fácil entre aspas possível para promover a, é, a, a, a conexão de forma e, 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 e significado, né? então é isso mesmo eu já coloco direto no tempo verbal que, que eu quero que o aluno use então seria ah. tipo só uma ideia de fazer essa atividade né tipo algum alguma checklist né alguma lista assim como a primeira atividade primeiro talvez depois uma atividade com os mesmos verbos mas um pouco mais interativo entre os dois alunos seria assim ideal sim Sim, exatamente. A gente vai falar um pouquinho mais de output, né? O que, que a gente sugere de output mais lá na frente. Mas é isso, realmente. Então é... você está, você está ah. na fase de identificação, simplesmente, que é no início. Até que ponto você vai continuar com identificação e começar a, a produção? Porque é, isso aí é só identificação, aquela outra atividade. Isso, exatamente. Essa atividade que eu, que eu uh, trouxe aqui, né? Ela é realmente, o objetivo dela é, é forçar o nosso aluno a ser exposto àquele, àquela língua-alvo que eu quero ensinar e que ele processe, né? E que, que hopefully, que ele faça essa conexão é, de forma e conteúdo. Realmente, Lucy, é, é, é ainda lá atrás esse processo de reconhecimento. A palavra que você usou, acho, é, é bem... bem é, é, pertinente, reconhecimento de língua e depois, né, partir para o uso da língua realmente, como a Rachel tinha sugerido. Bom, eu tinha uma atividade mais aqui para a gente analisar, mas eu vou pular por questão de tempo, tá? Mas, é, Vânia Castro, vamos, vamos deixar a Vânia entrar. Bom, então... Vamos fazer mais uma atividade aqui né a gente vai criar agora uma atividade de input estruturado juntos tá usando o chat então é uma atividade que eu quero né promover que o meu aluno é, adquira né o presente do indicativo para falar de rotina então é lá né no do comecinho lá do, do, da trajetória do nosso aluno o enunciado é o seguinte tá aqui embaixo né como é a sua rotina Marque abaixo se você faz cada atividade sempre, quase sempre. Sempre, quase sempre, às vezes, raramente ou nunca. Bom, então, o que, que eu vou pedir para vocês? Eu coloquei o primeiro exemplo aqui, né? Vou à academia. Então, assim, a língua-alvo está ali logo no começo. É uma coisa de cada vez, né? Vamos lembrar das, daqueles quatro... Daqueles quatro, daquelas quatro perguntas né, que eu tinha proposto. Então, eu vou pedir para vocês no chat me ajudarem é, a colocar mais orações. Que outras orações eu poderia colocar aqui nesse exercício? Que siga, é, que responda essas quatro perguntas da forma que a gente espera. A Rachel falou: vou para a praia. Aí, no seu caso, é mais frequente, né, Rachel? <laughs> que inveja, sempre quis morar numa ilha. Acordo cedo, levo os cachorros para passear no parque, estudo na biblioteca, vou a uma ópera. Exatamente, isso mesmo. Então, assim, todas as nossas perguntas são respondidas do jeito que a gente quer. A atividade explora uma coisa de cada vez, é, preciso interpretar, se eu não sei o que é estudo, que, se eu não sei o que é levo, acordo, eu não consigo responder a pergunta. Não tem redundância e a língua-alvo está logo ali no começo. Quando você fala em língua-alvo, me parece muito esquisito. Você está querendo dizer o verbo que você está querendo ensinar, a ação que você está querendo ensinar? Exatamente. Obrigado pela pergunta, Lúcia, porque eu, foi uma tradução que eu tive que fazer e até quando eu estava é, preparando, eu, eu fiquei. Você tá na língua-alvo. Eu fiquei desconfortável, porque quando você fala de língua eu traduzi de target language, né? E target language pode ser né, o idioma, né? Português, espanhol, francês, o que você estiver ensinando. Mas o que eu estou querendo dizer aqui com, com língua-alvo, na verdade, talvez a tradução não tenha sido a melhor delas, mas tô, o que eu estou querendo dizer com ela é o seguinte: é o, qual é a feature, né? Qual é aquela, aquele conceito. A estrutura, né? A estrutura, ou o vocabulário, né? Mas sim, é aquela. aquela Parte da língua que eu, que eu quero promover a aquisição para o meu aluno. O Brandon colocou meu fantasia para Halloween. Muito bem. Sim. Ótimo. Então, vamos passar um pouquinho do do, do input para o output. Eu não vi a sua fantasia esse ano, Brandon. Eu não estava eu não aí. Eu queria ter visto. Isso, enfim... Uh, Agora a gente vai falar do output, né? Então, é... bom, primeiro, antes da gente falar do output, alguém tem alguma pergunta, comentário? Pode usar o chat ou pode usar o microfone? I just wanted to make a very, very, very quick comment. I'm sorry, I'm gonna speak in English. I feel bad, but it's like the students in classrooms. I like, can I talk in English? Um, that sometimes the Structured input activities, um, you can have it, doesn't always have to be checklists, right? That, you know, sometimes you can have them write something or answer with Portuguese. <laughs> um, but what we're doing is we're providing them the form that we want them to process, that they're beginning to acquire, right? That we want them to notice. Uh, but it's okay for them to say other things, right? So it's not, it, it doesn't always, always, always have to be that, right? So for example, I play blank, right? <laughs> I go to blank, right? And so maybe the student has to sort of provide that part, but you're giving them that verb already there. So they're understanding the verb, but then they're adding their own personal information to it. So it doesn't always, always have to be, you're giving them everything uh it's just another alternative to it right and then they can do things like how often with who like all of that yes but it's okay to have some things where they're you know adding their own thing mm -hmm. yeah including um I'm just gonna speak English for now because uh, so that Florence can can Follow 100%? I'm pretty sure she's following 95%. But... Oh, I can follow, please. Don't, don't, no. I don't want to spoil this. Ah, okay. Não, eu, so, eu só ia falar, porque às vezes o que, o que a gente vê também é a pessoa faz um mix, né? Of, uh, de, de, né, de repente, ter algumas orações, e aí a pessoa, aí tem dois gaps aqui, né? E aí a pessoa tem que adicionar duas coisas mais. Também é uma possibilidade de misturar, né? É, Uh, o que a, Flo, a Florência acabou de falar, e, e de repente você entrega uma parte feita e ele cria. É, né, ele participa da criação ali. Bom, uh, agora a gente sai do input né, e vai para o output. Né? Quando a gente fala de output, é, a gente tem. A gente tem pesquisadores dentro de SLA que fala, olha, não precisa de output não, só com input já adquire língua. Só o input é necessário, o output não é necessário. E tem pesquisadores que dizem não, o output é necessário por causa disso, disso, disso. E é o que a gente vai ver aqui agora, tá? Então, é, de acordo com Swain, que foi, né, quem escreveu a, quem criou aí a hipótese do output, os alunos precisam falar a língua para alcançar níveis mais altos de competência linguística, né? E por quê? Quando a gente produz língua, seja de forma escrita ou de forma oral, é aquele momento que eu percebo o que eu, o que eu quero dizer né? e o que eu consigo dizer. E aí, normalmente, para quem está estudando língua recentemente, né, é onde vem a frustração, porque daí a gente sente que a gente não consegue se expressar, a gente sente que a nossa personalidade está né, tá diferente, mas é isso, né? Então, naquele momento que eu estou produzindo o output, eu consigo ver, né? Eu consigo perceber esse gap, o que, que eu quero dizer e o que, que eu consigo dizer. Então, o output ele é, é importante, né? É um momento também onde eu posso experimentar. Testar e modificar a língua. Então, eu de repente aprendi uma estrutura aqui, aprendi uma palavra ali, uma estrutura colar, né? E, e tudo mais, e de repente eu vou juntando esses pedaços de, de língua que eu fui aprendendo pelo caminho, e crio uma oração, né? Que, que uma oração criativa, nova, que eu criei, né, totalmente contra aí, o behaviorismo, mas é. E aí eu, eu testo né eu vou e falo essa frase para um outro outro falante eu consigo ver a reação dele né se, se de repente a frase que eu estou criando tem sentido ou se não tem sentido e a última razão que ela que ele fala aqui é a questão da automaticidade né? então através da produção de de, de de língua a gente consegue automatizar né? esse processo de, de digamos assim pensar e falar pensar e falar então, é, o Output parece, sim, ser muito importante. Além disso, né, Van Paten, ele diz que a habilidade comunicativa, ela só se desenvolve de uma maneira, que é engajando em comunicação. Então, por isso que quando a gente falou lá atrás, né, no Input, a gente vai falar aqui de novo, é da importância do significado, da importância de, de é, contexto e de, de, de orações que, que, não, que sejam coerentes, né? A habilidade comunicativa ela não pode ser exercitada no sentido de drills, né? Ela precisa, ela precisa, como eu já falei aqui atrás, né? Precisa é, engajar em um, em comunicação. Essa habilidade ela é desenvolvida porque a gente se encontra em contextos comunicativos. Então as pessoas elas aprendem a se, comunica a, a se comunicar engajando em atos de expressão, e interpretação de significado em diferentes contextos. Então, tem umas, umas palavras-chave aqui, né? Keywords. Significado, diferentes contextos. A gente já falou disso lá atrás e fala aqui de novo. A minha sugestão, e aí eu acho que eu não me lembro quem perguntou, acho que foi a Rachel que me tinha me perguntado, né? Mas assim, daí lá para frente, quando for chegar no momento do meu aluno, né, experimentar a língua e falar como que eu faço isso, né? A sugestão que, que a gente dá é a, a ideia de tarefa. Né? Task-based learning, aprendizado baseado em tarefas. Então, o que, que, que é uma tarefa de acordo com eles, né? É o foco primário deve ser o significado. Então, né? A gente tem falado, né? Que, que é uma keyword, que é uma palavra-chave. Deve existir algum tipo de gap de informação, né? Então, se eu estou trabalhando em dupla, tem que ter alguma coisa que eu sei que você não sabe, alguma coisa que você sabe mas que eu não sei. Esse é o gap. Né? E pode ser uma informação que eu trago para o exercício ou pode ser uma, uma informação que o exercício me dá né que dá que o exercício dá para mim mas que não dá para você enfim eu preciso saber de algo que você não sabe você tem que saber de algo que eu não sei os alunos devem depender majoritariamente dos seus próprios recursos linguísticos para completar a tarefa e deve haver um resultado definido além de uso da língua então, a tarefa ela não é só somente para usar a língua, né? Deve ter um, tem que ter um produto final, tem que ter um objetivo comunicativo. Um, escutei um barulho, alguém ia fazer pergunta não? Ah, ok, achei que tinha alguém tentando falar. Bom, então as três perguntas que fica aqui agora para o output são o foco é em significado? Tem gap de informação? Ah, e, e tem um resultado final, né, Um produto final daquela tarefa, claro e bem definido. Essas são as três perguntas que a gente vai explorar. Eu vou dar um exemplo aqui de um exercício que a gente usa. O exemplo está em espanhol, tá? É, mas é uma atividade, é, uma atividade bem interessante. É uma das atividades mais interessantes, que, mais, que eu mais gosto do, do desse nível de espanhol aqui. Então, o que, que acontece? É um, o objetivo é, é feriado, né? Os alunos estão aprendendo os feriados em espanhol, nesse caso. Mas também poderia ser feito exatamente do, da mesma maneira em português. Então, primeiro, em grupos, eles vão é, escrever os feriados, né? De cada mês. Ah, nossa, tem Natal em dezembro, tem Dia dos Pais em agosto, é, dia do trabalho no Brasil, dia do trabalho é em maio mas enfim. Né? Vai colocando aqui os, os feriados. E aí eles vão perceber que, um, que tem meses que não tem muito feriado. Por exemplo, agosto não costuma ter muito feriado. E aí eles vão criar né, um, um feriado. Eles vão criar um feriado e vão criar o um nome, o um lugar, as atividades, que tipo de comida, enfim. E no final eles vão compartilhar essas ideias né, compartilhar o que eles criaram. Com os demais e eles vão é, definir qual é o feriado, escolher né, qual é o feriado preferido da classe, né, do, do, do grupo. Aqui eu tenho as atividades mais é, mais, mais com zoom né, para a gente poder ver. Mas é, algumas formas que a gente pode fazer isso, eu, eu costumo usar o Padlet para essa primeira parte, né? Então os alunos vêm aqui e começam a digitar no Padlet, de repente, lá no, no, no projetor, né? No Data Show, já tem lá todos os feriados. É, se eu estou dando aula por Zoom, eu costumo usar o, o Pulling do zoom, né? E essa atividade, a gente vai voltar aqui nas nossas perguntas. Ela tem foco no significado, então o aluno ele precisa entender né, a, a língua, ele precisa compreender né, o, a, a questão é, linguística. Tem um gap de informação, tem, tem coisas que eu sei, porque eu criei um feriado, você criou outro feriado. Então tem informação que eu sei, mas que você não sabe. E tem um resultado claro e definido: no final a gente vai, ele, a gente vai escolher qual que é o feriado. Que a gente quer celebrar. Então, existe um, um resultado final definido, claro e definido. Bom, alguma pergunta, comentário até aqui? Vou tirar um pouco da. para ver a carinha de todo mundo. Algum pergunta, alguma pergunta, comentário? Não? Ok. Bom, então a gente vai olhar algumas atividades de novo. Eu vou pedir para vocês participarem no chat ou de forma oral, como vocês preferirem, tá? E aí a gente lembra das três perguntinhas, né? Se tem foco no significado, se tem um gap na informação e se, o se tem um resultado claro e bem definido. Vou dar um minuto menos, até porque essa atividade é simples, para vocês olharem essa atividade e, e me dizer no chat vocês podem colocar se é uma se pode ser considerado uma tarefa ou não Então a nossa primeira pergunta é: tem foco no significado? Sim ou não? Assim, do jeito que tá, não, não tem muito. Aí, depende. Sim, é, depende de como o aluno é, aborda. Né? Então, assim, é, eles provavelmente já aprenderam aqui nesse, nesse momento: né, eles já aprenderam o que, que é feijoada, já aprenderam o que, que é goiabada, já aprenderam o que, que é abacate, rapadura. Então, assim, é, se eles, né, na hora que eles estiverem conversando né, e falando, olha, aqui tem duas feijoadas, aqui tem cinco. Né? Então, assim, eles né, precisam lembrar o que, que significa feijoada, o que significa goiabada. Um grande problema que eu vejo nessa atividade é o seguinte: é, vocês acham que tem um gap de informação? O, o Juliano falou que mais ou menos. Eu tô vendo a Se série... você. Se você... Uhum. If you don't provide the meaning, if you don't provide the words, and they need to come up with the words of that vocabulary, and they have... Study previously well, you can say that there is a gap because you are not using directly the word. and you can also say that it's the focal point is the meaning because you are forcing them to identify things with words. but to a certain extent, i don't agree totally with this opinion. it's just. Uh -huh. você acha que, julian, você acha que tem alguma informação que, que o meu colega tem que eu não tenho? e uma informação que eu tenho que meu colega tem, não tem do jeito que está aqui no, exatamente Brandon é, é isso que eu estava pensando assim é, eu quis trazer esse exemplo bem assim descarado né vou, vou usar essa palavra porque assim é, o, o, a, o gap da informação é muito importante por uma atividade de, né, de que a gente quer criar tarefa. Né? Então, assim, precisa ter o gap. Porque se não tiver gap, não tem purpose, não tem o porquê, né? não tem motivação para comunicar. Porque daí eu olho, não preciso falar com meu colega, né? Eu olho e falo: quatro abacaxi, três abacaxis, cinco gambá. Ah, beleza, finished, terminei. Né? Então, assim, é o que o Brandon, suge Brandon sugeriu é realmente. O ideal aqui, né? Cortar, ter duas partes. O Caio. Sim. Só uma observação. Também para mim, lógico que no contexto em que isso vai ser apresentado, não está claro, porque poderia ser uma atividade também para usar preposição, não é? Em cima, porque eu poderia interpretar o abacaxi está em cima da mesa ou está debaixo da mesa, e não necessariamente a quantidade. Ou que está presente ou que está ausente, né? Uhum. Exatamente, Renato. Seu comentário é muito pertinente. É, no, no, é, no caderno de exercícios, né? Onde tem essas, essas telas, é, eu coloquei as, a língua-alvo, né? Que eu, tô, eu preciso criar uma tradução melhor para isso, mas a língua-alvo ali, né? E, e, vai, e se você olhar, vai falar justamente que é comidas e preposições, né? Preposição de lugar em cima, embaixo, do lado, entre... É, justamente, é isso mesmo, você está certíssimo. Uh, bom, vamos dar uma olhada agora nessa atividade. Essa atividade vem do muito prazer, que é um, não sei se, aqui nos Estados Unidos eu acho que, no, pelo menos no nível universitário, não se usa muito, muito prazer, né? Alguém já viu muito prazer? Hum, já. Já? O que, é, que, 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 que vocês acham? Eu, eu, particularmente, gosto. Mas eu, eu já escutei muita crítica. É esse aqui, não sei se. É para todo mundo. Mas enfim, deem uma olhada no exercício. Vou dar um minuto para vocês olharem e aí a gente vai ver se é tarefa ou não. Assim, eu não vejo exatamente né qual né o objetivo no final né o resultado claro uhum. mais de preencher a tabela né mas o resto eu acho que acho que sim tem um foco e há uma lacuna né de informação mas eu não vejo exatamente o que que eles estão fazendo com essas informações uhum. Sim, Rachel, concordo com você. Eu acho que, né, como o Julián falou aqui, está é, um pouquinho melhor, né, Tá melhor do que o outro, mas ainda assim como você falou, Rachel, tem tem, é, tem possibilidade de melhoria. Eu concordo com você, realmente no, qual que é o, né, aquele objetivo final? Né? A gente vai chegar a alguma conclusão, vai ter algum produto? vai Não, né? Simplesmente entrevista e tal, preencha a tabela e acabou. Bola pra frente. Mas eu sei que ah. o livro da Florence e da Mary também tem né, algumas ideias para fazer atividades assim, um pouco mais comunicativas, né, de comparar Exatamente. com o resto da turma e essas coisas. Hum. Exatamente. Eu, eu, eu não estou com ele aqui na minha, que está ali no, no fundo, mas realmente, no final do, do, dos, dos capítulos, né, tem as ideias, realmente. É... <laughs> Florence está pagando comissão para a Rachel. Bom, então, olha só, é, concordo com você, Rachel, concordo com você, uh, Julian. Então, assim, tem, tem foco no significado, né? Porque eu vou perguntar uhum. para a pessoa: que horas você acorda? Então, ela tem uhum. que entender o que é. Isso sim, mas é, o resultado final que fica solto, né? Tá, beleza, preenchi a tabela, o que, que eu faço com isso agora, né? Que eu acho que é justamente o que a Rachel falou. E tem um gap de informação, porque o meu colega sabe a hora que ele acorda. Uhum. E eu não sei que horas ele acorda, né? É, ele não sabe a hora que eu acordo. Então, existe o gap de informação. Bom, para a gente praticar. É, a gente tem alguns minutos ainda. Vai dar tempo de praticar e, e de conversar no final ainda. É, a gente vai criar uma tarefa juntos, tá? É, Parte dela já está criada, mas outras partes não. Então, o enunciado é o seguinte: passo um. Quem faz as tarefas domésticas na sua casa? Selecione entre as seguintes opções: eu, roommate, um mãe, pai, irmão, irmã, ninguém. Bom, e aí, o objetivo aqui, a, a língua-alvo, né, que eu estou querendo ensinar, que eu estou querendo que eles adquiram, é as tarefas domésticas. Então, vocês podem colocar no chat, por favor, que outras sugestões vocês têm para a gente colocar aqui na tabela? Lavar roupa. Ai, eu odeio lavar roupa. Lavar louça. Também não gosto. Varrer a casa. Passar, passar, é, passar roupa. Preparar o café da manhã, passar aspirador, nossa, tirar a poeira, isso mesmo, ninguém gosta, não mesmo, Daniel. ninguém gosta. Não, é. Tá, então assim, então a gente vai ter aqui várias atividades, né, e aí, é, usando o, o, o vocabulário, eu vou fazer as perguntas, né, para o meu colega, e aí. Primeiro passo, a gente tem foco no significado, eu preciso entender eu, né, aqui as atividades. Tem gap de informação, porque eu não sei na casa dele quem faz o quê, ele não sabe na minha casa quem faz o quê, então tem gap. Agora a gente precisa ver o produto. Tem produto, né? tem um, um, um clear outcome, né? um resultado claro e, e específico e definido. E aí que entra os outros passos. Eu acho que o que ficou faltando nessa atividade aqui foi só talvez ter passo dois passo três uhum. né ter uma sequência que é o que essa atividade aqui por exemplo tem essa atividade eu adaptei também do, do nosso material de espanhol e bom passo dois quem faz mais atividades domésticas os homens ou as mulheres então primeiro os alunos trabalham em dupla o instrutor dá duas atividades domésticas do passo um para cada aluno para cada é, dupla Uh, e aí eles vão se levantar né, e, e né, circular pela sala perguntando quem faz as atividades, né, aquelas atividades, nas respectivas casas. E aí eles vão perguntar quem faz a cama na sua casa? Ah, minha mãe faz a cama em casa. Ah, obrigado. E aí eles vão contabilizando aqui, né? Porque a gente quer realmente um outcama, né? E depois vai contabilizando. Aí vamos supor que o outro que ele tem aqui é, que nem vocês falaram mesmo, né? Lavar roupa. Aí a gente vai marcando e tal aqui. Vai fazendo a contabilização. E aí, o nosso resultado final ele entra aqui no passo 3. Porque depois, os nossos alunos, eles, depois de, de coletar as informações na sala, eles voltam para as duplas. Voltam para as duplas e. Vão fazer tipo uma apuração, né? Vai, apuração dos, dos resultados, né? Acabou de a gente, acabou de me ocorrer, porque a gente acabou de ter apuração de votos no Brasil. Mas enfim, a gente vai fazer a apuração dos, é, dos resultados. E aí, a gente vai compartilhar com a sala, né? Compare os resultados e se prepare para compartilhá-los com o restante da sala. Então, tem um objetivo final. No final das contas, a gente vai. Descobrir quem faz mais atividades, né? se são os homens ou se são as mulheres nas, nas casas, né? de todo mundo ali na sala. Então a gente acaba tendo um resultado final, a gente acaba tendo um clear outcome, um produto final para atividade. Que, de novo, como eu, como eu falei agora há pouco, né? que eu acho que foi o que ficou faltando aqui nessa atividade. Só faltou uma sequência, a gente, né? um, um, um toque a mais. Agora, entre essa atividade e essa atividade, acho que se for para pecar, né, eu acho assim, se for para pecar na hora que estiver elaborando tarefa, é preferível pecar na continuidade e tudo mais, mas não pecar no gap de informação. Porque se você peca no gap de informação, literalmente, não vai, não vai acontecer comunicação. Então, se é para. Dos males o menor, né, a gente fala em português, dos males o menor. Se é para pecar, que seja nas outras nos outros aspectos. Uh, a gente tem alguns minutos que eu vou abrir agora para perguntas e respostas, mas antes eu só queria mostrar né, as referências. Common Ground foi citado várias vezes aqui, mas aí também entraram outras, é, outras referências. Né? E eu vou, aqui está o meu e-mail, se vocês quiserem se vocês quiserem fazer, né, se quiserem me contatar e assim, tudo mais. Mas eu queria ouvir de vocês, se vocês têm perguntas, comentários, eh, alguma coisa que vocês queiram compartilhar. Não tem dúvida? Hum. Bom, parabéns, porque realmente eu, eu gostei dessa apresentação, eu gostei desse aspecto hands-on, da gente botar a mão na massa e você ajudar a gente em pensar. Né, sobre essas atividades, então, você está de parabéns, eu super agradeço a, a eu apresentação. Que agradeço. Eu que agradeço poder passar esse tempo com vocês. Eu vi que alguém comentou, a Dani comentou. Bom, se alguém não quiser fazer a pergunta aqui agora e quiser fazer a pergunta depois, me podem escrever e-mail, ou então, se alguém quiser perguntar agora também, tem a última chance. Eu, eu tenho uma, uma, uma curiosidade, na verdade. Uhum. Uh, obviamente, a gente sabe que, que na aquisição de língua, de uma segunda língua, há todas essas teorias, esses métodos, não é? E a gente sempre está buscando aquele que a gente acha... Isso, para mim, funciona 100%. Ou 99.99, 99, não é? E aí, a minha pergunta seria... Uh, não é que esse input estruturado. Se você, na sua prática, no dia a dia, na sala de aula, se você pudesse acrescentar ou retirar ou sugerir alguma coisa para completar ou para fazer um método ou um sistema, na sua opinião, melhor ou mais eficaz ou mais efetivo? Eu não sou linguista, a minha formação é literatura e a gente, quando ensina português né, como segunda segunda língua aqui, a gente a gente entra sem ser especialista porque acaba sendo a realidade da gente, não é? Então a gente acaba trabalhando muito na prática, mas quem é de formação na literatura, né? A minha curiosidade é se você sugeriria algo ou se você acrescentaria ou retiraria ou questionaria alguma coisa ou, ou nessa nessa na, no, no input e output né, que você apresentou ou, ou ou traria alguma outra teoria que você acha que também funciona bem. Uhum. é mais por curiosidade por minha ignorância do que questionar exatamente uh, certo. essa teoria. Eu acho que é, que é uma pergunta muito interessante e que eu acho que talvez demande é, bastante pesquisa, digamos assim, né? Mas assim é, para ser bem sincero, eu, eu comecei a ensinar com essa com esse approach né, de, de input estruturado e de, de task based learning. Né? Eu já tinha ouvido falar de task based learning antes de, de dar aula aqui na, na, na universidade, mas eu nunca tinha visto ele ser aplicado tanto assim na prática, né? E hoje para ser bem sincero, eu não me vejo ensinando idiomas de outra forma. Eu, eu particularmente, eu não me vejo ensinando idiomas de outra forma que não seja é, através de promover input compreensível, através de atividades de input estruturado e né, na, na, na produção oral através de tarefas, né? Como eles é, sugerem eu particularmente não me vejo fazendo de outra forma agora pode não ser tão fácil criar essas atividades criar essas atividades pode ser bem, é, bem challenging mesmo né então assim porque quando você está criando um input estruturado aí né, você tem todas aquelas regrinhas todas aquelas perguntas que você tem que seguir e, e você tem que ter um nível de criatividade altíssimo que tem pessoas que são mais digamos assim abençoadas né como a florença que tem uma criatividade assim do outro mundo, mas às vezes eu, por exemplo, não não sou tão criativo. Então, assim, não é algo que eu acrescentaria ou tiraria, mas se eu pudesse, né, eu acho que, eu, que se fosse, se me exigisse menos, digamos assim, de, de criatividade, talvez seria seria o que eu gostaria. Mas eu não me vejo ensinando idiomas de outra maneira. Hoje, pode ser que daqui a 10 anos mude, né? Pode ser que a gente descubra mais coisas no futuro, mas por enquanto eu particularmente, eu so pro uh, uh, comprehensible input, structured input, e tasks. Acho que eu não, não dá para discutar agora assim. Eu estou muda. Oi, na verdade eu gostei bastante da sua apresentação também. Que bom. E, e assim eu tive a grande oportunidade de estudar com Van Petter né? Uhum. Meu professor e trabalha, trabalhamos muito com input output, né? Quando, quando fazemos isso. Mas uh, quando o, o Renato falou em coisas de acrescentar ou tirar, na verdade hoje a gente usa tantas coisas juntas, né? Ah, ah, que nesse, nesse método comunicativo e tudo mais que a gente faz a gente muitas vezes usa o um input exatamente sem saber que está usando né mas está usando bastante ali né porque a compreensão do aluno o output do aluno vai depender muito do nosso input né uhum. o que, que a gente vai, vai fazer com isso né o que, que eles vão fazer agora os exercícios realmente são muito difíceis de, de... um dos exercícios um dos, dos capítulos que eu não gosto e que eu vou muito rápido, é realmente esse de tarefas domésticas. Porque eu acho que ele não tem propósito nenhum, entendeu? Porque você, desculpa, você ele, diz foge, ele foge... Hã? Desculpa, só, só para ficar claro. Você diz o material ou ensinar Não, não, consciente. não, o material, eu não, acho que... Não, tarefas é assim. domésticas. A tarefa, tipo... a tarefa doméstica, primeiro que não é parte do, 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 aluno, o que que o aluno vai fazer? Vai aprender a varrer, vai aprender a limpar vidro e tal, né? Então, uh, eu, eu não sei, eu acho essa, essa, esse, esse, que deveria ter um, um approach diferente, entendeu? para isso. Então, quando você falou, por exemplo, você mostrou um exemplo, quem é que, quem é que trabalha mais, o homem ou a mulher? Então, eu sempre procuro e por essa coisa de pesquisa, sabe? A mulher, a mulher que trabalha em casa, a mulher é outra coisa, porque ficar falando lavar roupa, passar roupa, primeiro que não é do o aluno não passa roupa, o aluno não lava, lava roupa muito mal ainda e é horrível, né? Então você vai para a sala de aula já cansado né? com essa história. Não né? falar de trabalho, né? Não é. Então eu acho que, que tá. Se é por causa de vocabulário, mas quem que vai perguntar para ele você lava roupa na sua casa, você passa roupa? É... É, não é? Se eu fosse fazer alguma coisa, eu, eu tiraria esse, esse, esse chapter, porque é muito chato, eu acho. Ah, não, não, eu, eu, eu concordo. Na verdade, assim, é. é eu acho que, que eu usei o, a roupa, lavar roupa. Não, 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 eu sei. Eu não estou criticando. Ah, não, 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 tá. <laughs> não, entendi. Não tem, não tem nada, eu... desculpa, não quero falar. Não, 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 não nada tá disso. Claro. Eu só acho que quando ele falou assim, o que, que você tiraria, o que você acrescentaria? Ah, eu tiraria esse esse, esse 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 capítulo e colocaria uma outra coisa, entendeu? Uh, e hoje a gente sabe também que os alunos não estão muito interessados nisso. É, é, é bem mais diferente, né? Eles querem alguma coisa que vai ser muito mais útil para eles e prático, né? Porque aí eles estão assim, aí o que, que eu faço com isso, né? O que, que ele faz com toda essa, esse, esse, essa, essa informação de lavar roupa, passar roupa e tal, não sei o que lá. Mas um, eu acho que faz parte se você está falando da casa e tudo mais, mas enfim. Desculpa, eu não queria. Não, imagina. <laughs> não, não, não. Eu I acho feel, que I feel the same way if I have to say that of the airport. And it's like every airport has the signs in English. So why are we going over the parts of the airport? I never understood that. Sorry, but I feel the same. Não, way eu, acho, eu, eu acho que, por exemplo, no momento atual, né, a gente, tem que ser revi, revisado tudo isso, né, e ver de uma outra forma, porque porque mudou muita coisa hoje com o celular, com tradução, com isso, com aquilo, os alunos fazem tudo. A mesma coisa, você fazer uma atividade, a ah, fazer uma reserva no hotel. Como é que você faz reserva no hotel? No mundo inteiro. Você vai lá, coloca é, não, não, é não, é ok, não é bom né? <laughs> E acabou, né? E aí, o aluno fica falando, mas por que, que eu tenho que fazer isso? É tão fácil, né? Não, não precisa mesmo. Então, eu acho que, tem que as coisas têm que ser um pouco mais interessantes nesse sentido, né? É, uma, uma atividade que foi criada, inclusive, com isso, de aeroporto, foi que um, uh, um, uma aliás, foi uma graduate student que trabalhava comigo, que ela criou uma atividade que eles teriam que ir no Airbnb em português. E fazer, e preencher tudo em português, né? Fazer a reserva e tal, eu não sei o que, tudo em português. Então, esse até que foi legal, né? De, de fazer. Mas eu concordo com você, né? No aeroporto tem, tem como você se virar, né? Todo mundo sabe, né? Mas é legal. É legal. Imagina. Mas muito obrigada. Desculpa, eu não queria Imagina. falar. Não. É, não, mas eu concordo, essa questão do, dos conteúdos, né, a gente precisa realmente ter conteúdos que sejam relevantes para os nossos alunos, né, porque senão não adianta nada você ter input estruturado, você ter output, você ter tudo, todas as, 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 as yeah. tecnicalidades, mas, né, o tema não será peeling, né, aí, aí vira um problema. Yeah, é verdade. É, o comentário do Brandon aqui, né? Que, que o ponto de encontro não tem conclusão e não tem um porquê. Mas olha, até, até no espanhol também, né? O livro que a gente usa do espanhol, ele a gente teve que, que aqui, né? A gente teve que criar o custom edition para poder né, adaptar uhum. as atividades. Então, me parece que no, que tá, acho que as línguas menos é, frequentes, né, talvez tenham mais esse problema talvez de, né, de, se, de se atualizar no sentido de pesquisa e tudo mais, mas o espanhol, que é a língua mais ensinada nos Estados Unidos, a gente também teve que a gente também teve que criar um custom edition para poder implementar essas essas não existe so, Kyle, livro perfeito, né? não? No, Caio, I have to tell you that, that is a problem in in just about every language, but I think uh -huh. it stems from Um, sometimes that is what instructors want because they view output as practice we're still viewing output as practice so it's just practice talking it's just as it's to practice the vocab and many teachers are okay with that being the purpose you're just asking these questions so you can practice and they have no problem with that so why would mm -hmm. an author put the extra time and creativity to be thinking of these extra purposes when you're market apparently is okay with just practicing the vocab mm -hmm. practicing talking i mean it's just you know we we it's just it's the way it is and i you know doing workshops that is one of the main questions that i get and i know that my colleague claudia fernandez gets the same question that why why does it matter why do i have to have a purpose and so we we need to have those conversations in in unpack why um in in our conversation course upper level super super motivated no you give them a question and they talk and listen to each other and it's wonderful i don't have to you know create these purposes because they're intrinsically motivated they already have a purpose of getting to know each other of exchanging opinions right the issue that i see in a lot of lower levels is that the students are not entirely interested in listening to each other or paying attention to each other or even there's no really good way of demonstrating that they're paying attention to each other and, and therefore understanding language if you don't give them this concrete external purpose. There's something to do with the information. That is at the core of it. I mean, if you have really motivated students that just want to talk to each other to get to know each other, so no, that you don't need any extra purposes, that's great. You don't have to have them but but what i do see is that in a lot of language classes at least spanish again i i don't know what it's like in italian i don't know what it's like in french i don't know exactly what it's like in portuguese but a lot of our students um just almost do almost like the bare minimum right because they're not truly intrinsically motivated and so if all they have to do is like let's just go through these questions and i'll say something you say something i say something you say something i don't know if i understood but it doesn't matter because we just got it over with <laughs> and so we have to come up with these you know to make the language to, to compel them to want to communicate you know to compel them to understand and to express meaning Ok, I'm, I'm done. Yeah, I, um, Lucy? Oi. Então, é, parte da, da conversa, eu tive dois, duas paradas, tive que parar um pouquinho, mas parte da conversa. Mas acho assim, que é bastante fácil falar do autor, falar do livro, falar que tá, a atividade está desestruturada, etc. É tão fácil fazer esse tipo de crítica, vocês nem imaginam. Fiz isso muitas e muitas vezes com o meu advisor, Bilva Patten. É, então, é, eu queria dizer para vocês que o livro, ponto, foi publicado em 2007, não é? E 2011 foi publicado em segunda edição, 2012 foi publicado em segunda edição, dez anos atrás, não é mais? Então, está bastante desatualizado, e nós, os autores, estamos querendo há muito tempo fazer a nova edição, lutando contra é, a Pearson, porque a Pearson está bastante difícil de trabalhar com eles, muito difícil. É, praticamente eles não têm interesse porque não vendem como em espanhol. Agora, assim, coisas que muitas vezes o autor tem que fazer porque o editor quer que você faça, não é? E a primeira vez até que o livro foi feito, o livro nós éramos tão ingênuos que nós não tínhamos imagine, não imaginarmos que o livro faria tanto sucesso assim nos Estados Unidos e na segunda edição a segunda edição foi assim de seis menos seis meses jogar tudo para online que não estava online na plataforma na plataforma adequada né que já era né mas jogar tudo essa foi a grande mudança que foi há mais há dez anos e que nós ainda estamos usando e que salvou muita gente na época da pandemia. Agora, nenhum livro é perfeito, como já vocês disseram, nenhum livro é perfeito. E o livro o ponto continua sendo um livro de referência, ainda gramatical. Você vai lá, é a referência, explica, o que os outros não têm, em geral. É, normalmente não tem então ele tem uma informação bastante compacta ali, sólida para, para alguém que quer aprender gramática agora claro ninguém mais usa uh, gravador ninguém mais usa falar assim ah ele é... até assim certas, certos desenhos estão fora da realidade até dizer certas coisas ali é, descrever pessoas até nisso nós já estamos trabalhando nessa parte e queremos mudar realmente, e acho que está precisando disso. É... Mas, assim, eu aprendi durante esses anos todos que o livro é uma coisa, e você, na sala de aula, trabalha aquela parte que você quer, que você acha pertinente. Eu não uso o ponto inteiro com meus alunos, eu não vou atividade por atividade, eu pulo um monte de atividades, porque eu acho que não, não, não dá certo sala de aula. Então, é, mas está lá para vários níveis e tal, né? Assim, você, acho que o papel do professor é atualizar o livro, porque livro, não é, livro escrito não é online, que você mexe toda hora. O livro está o livro ali e é morto, né? Praticamente, né? Porque ele não, não tem como se expandir, não tem como modificar. Quem vai modificar é o professor, né? Mas é isso. Sim, muito obrigada atualizar né colocar de acordo com a, com a sua região o que sabe o que não sabe né muitas coisas né vocês pegam nós pegamos somos de uma região não sabemos o que passa na outra região ou no outro país etc então tem que ser sempre adaptar né não eu concordo é, eu acho que tem sentido mesmo e eu tô até lembrando você começou a falar eu comecei a lembrar de quando eu tive aula com a Florença no, no, é, no curso de de, de, né, de de método e ensino de, de, de língua adicional, e a gente teve que criar materiais. Sim. E aí, quando eu tive que criar o material, eu virei para ela depois e falei assim: olha, gosto de ensinar, gosto de pesquisar, mas não é um trabalho fácil. Eu não quero ser autor porque não é um trabalho fácil. Não quero criar atividades, eu falei para ela. Porque realmente não, assim, é, é, exige muita criatividade, né? Mas não dá, você vai ter que adaptar. Mesmo que você pegue a atividade de alguém, você vai adaptar para a sua realidade, para a sua sala de aula, para os níveis dos seus alunos, porque você gosta. Não tem jeito. É. É. E, e provavelmente, uh, entre o tempo que você <laughs> produz a obra, ela vai já ficou velha, cura, a já a fico a ficou a velha. Ser publicada você pensa assim nossa isso devia estar tão diferente já não é então assim eu acho que é, é, é esse é, é, é tem que ser o processo né é constantemente com com a interferência é. modificação adaptação porque Posso assim ver. é a vida de forma geral né é. nós que trabalhamos com a peg não é que criamos todos os materiais antes não é luci <laughs> É, a gente pegava <laughs> o livro de espanhol e traduzia, né? É, não tinha, a gente não tinha ali. É, mas eu estou usando o livro de espanhol agora que foi feita quinta edição, sexta, sexta edição, e já está desatualizado. A sexta edição uhum. é a primeira que nós estamos usando. Aventuras já fala ali tem vocabulário que não tem nada a ver, conforme dissolve. Mas eu, eu me lembro muito bem. É, Caio, né? De uma palestra que eu, que eu, de uma conferência que eu fui e que tinha o Van Patten estava nessa, era o guest speaker, né? E bem, o Van Patten foi meu professor, né? Meu orientador de tese. E ele falou assim: não importa, não importa o livro, não importa as suas atividades. Se o aluno não quiser aprender, ele não vai aprender. Essa é a palavra dele, que publica livros e vende, vive de livros. Então, acho que também muito é, vai depender muito do, do, das, do, do professor motivar o aluno para ele despertar nele o amor, a coisa né, que ele quer, eu acho. Assim como a tecnologia, né? Você pode ter toda a tecnologia, mas a maneira de operar e utilizar é que vai fazer a diferença, porque a tecnologia em si é só uma ferramenta. E uhum. o, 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 o aprendizado não é uma ferramenta, não é, é um conjunto uhum. de fatores. Né? Uhum. Mas eu tenho uma pergunta para você, voltando ao, ao, às suas atividades. Uhum. O, que, o que eu notei foi que, por exemplo, naquela atividade que aparece os verbos conjugados no imperfeito? várias uhum. ah, é só aquilo ali, né? Então, o objetivo no meu entender é o objetivo no meu entender é, é simplesmente o, a pessoa identificar, se familiarizar. Por enquanto não tem nada, criando, ele está só né? é, se, sendo exposto ao material. né? Até que ponto Quanto tempo? Até que ponto você vai continuar dando esse tipo de atividade e vai passar para outra atividade? Em que momento? Em que momento? Quantas aulas? Quantas horas? Quanto tempo? Você acha que você sugere que seja feito? Porque vai ter que chegar um momento em que ele vai ter que fazer o que produzir o output. Então, em que momento ele vai começar a produzir o output? Se ele tem esse tipo de tra... de, de, de coisas, de, de, de atividade que é só de identificação. Certo, eu acho que essa é uma pergunta muito interessante, mas assim que também acho que é difícil de responder, porque como que a gente determina, né, essa, essa transição, né? Assim, qual que é o momento de você passar de uma atividade para outra? É. É, eu acho que são duas atividades, né? Dois tipos de atividades com objetivos diferentes, né? A gente a propõe aqui, né? O, a, a gente provê a oportunidade do aluno formar a conexão de, de forma e conteúdo, de forma e significado. Mas realmente essa, essa transição, né? Quando que eu vou, quando que eu vou para o output, é, é difícil de, de, de estabelecer, né? Porque aí tem individual differences e tem aluno que de repente já vai estar tá pronto para avançar, tem aluno que não vai estar, tá, digamos assim, né? Então é. Eu acho que é uma pergunta difícil realmente de responder sem, né, sem conhecer a realidade de, de, de das individual differences. And I think it also depends on your objectives, right? So if this is, I mean, I'm act full trained, right? So for me, you know, talking about the past and childhood. you know i would i would assume that the students maybe are intermediate but then i may want to be if for intermediate low i may want to just be aiming for recognition right for them being able to recognize to interpret but not necessarily produce so it's all going to depend on the goals that you have for the course not everything has to be about them talking right not everything is about them producing the language and so it depends on where we're at. An activity like that, the students are not very advanced, I'm, I'm going to assume. And so, you know, we would probably need to be staying a lot at the input stage or very short, controlled input, uh, output, I'm sorry but not like okay tell me you know tell me a you know anecdote about your childhood i mean they can't handle that right that is advanced law so it's like you have to figure out what is going to work for the for your goals and for where you're targeting and then adjust accordingly i um, you know it depends oh, on the level the students uh, the, the output doesn't not necessarily have to do this the output can be you know he doesn't have to start talking about the, his or her life you know the output can be very different, and, and for you know in all circumstances you want to have an output. You know students need to produce something, even if it's in a very low level, just to you know just to say very simple things like bonjour, boa tarde. You know this is an output that a student can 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 do even at the beginning level. No, no, oh, I got confused. I'm sorry. I thought you were see. This is the problem because I can't. I'm only following some of it. I'm sorry. I thought we were talking about imperfect and like producing past tense. Oh okay. no, no, I'm no! no I, got not I got confused. I got confused. Yes, of the course. The was a uh, No, that, that was that was just an example. Okay, it, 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 I'm sorry. I got confused. Yes, yes, of course, of course, novice learners would need to uh, would would produce output at some point. Yeah, just not things like you know, what was your childhood like? Of course, they can't handle that. Okay, Cayo, we are over time yeah, yeah. no, yeah. <laughs> yeah, talking about this but we have to wrap it up thank you all very much thank you for everybody who came and uh, i know some of you had to leave a little bit earlier uh, and that's okay so we'll be posting the recording on our website uh, and thank you all very much for participating and special special thanks uh, to cayo uh, for so generously uh, sharing his time yeah. and expertise with us all right. Thank you, everybody. Have a great night. Thank you. Right. you too. Thank Big you. God. Great afternoon. I'm not, not sure where you are. <laughs> <Okay>. <laughs> Bye. Thanks, Julio. Julian. Perdón. Julian. Yes. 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 <laughs> Bye. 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 Bye.